Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal América Rural. A gente está dando continuidade no plantio. Hoje é dia das mães, então vai estar atrasado daqui a 2 ou 3 semanas, mas vale lembrar que dia das mães é todos os dias e tem muita gente que não lembra disso e só naquela única data do ano. Então também não adianta, né, pessoal? Para quem não faz o papel durante o ano, não adianta ter só um dia. Então vamos melhorar a atitude aí de todo mundo, todos os dias do ano. Pessoal, plantio está ocorrendo muito bem, mesmo que nós estamos fazendo só com um equipamento aqui, com um conjunto. Para o ano que vem vai mudar esse cenário. A gente vai fazer a troca dessa semeadeira aqui, isso mesmo. Isso é algo que eu não tinha comentado ainda. Nós vamos trocar essa semeadeira aqui por duas novas. De novo, a gente vai pegar outras duas de 60 pés da John Deere novamente, praticamente a mesmo equipamento que esse aqui. Porém, pessoal, agora em 2025 vai vir com algumas mudanças. Você vai ter a opção de pegar com esse transportador de esteiras ou não. Então, vai ficar na opção do cliente. 2024, 2023, era obrigatório, não existia essa opção. Por que a gente não vai pegar? Pessoal, isso aqui é uma... É ruim de lidar. Vocês sabem bem o que eu queria falar. É bem difícil de lidar, porque você tem que ficar manobrando aqui, coloca embaixo do caminhão e é difícil, é um saco. Isso aqui funciona bem. Por exemplo, no Canadá, o pessoal usa muito caminhão caçamba. Caminhão normal, não carreta. E daí eles abrem isso aqui, colocam aqui do lado. Primeiro coloca lá em cima no tanque, né? Então, independente de onde isso aqui parar, o caminhão caçamba vem, dá um ré aqui assim, descarrega e segue o baile. Mas como a gente utiliza careta funil, as careta hopper, isso aqui é difícil mesmo de trabalhar. A gente prefere usar aquele lá, aquele azul. Porque ele é muito mais simples de trabalhar, ele tem um alcance maior, então... Na plantadeira, na semeadeira de 40 pés era mais fácil, mas essa de 60, ela tem toda essa asa aqui. A de 40 pés é praticamente a mesma até aqui. Porém, essa aqui tem essa extensão. Então, aqui ele funciona bem, porque ele é maior, ele vem mais para fora. Além de que, pessoal, é bem mais rápido. Ele tem um motor de 28 HPs, motor 2 cilindros. Sei lá, não sei se é Kawasaki ou se é... Kohler, mas é um motor bem forte, então você faz o carregamento da semente aqui de maneira bem rápida. Tem um amigo meu que trabalha aqui em Montana, aí ele falou que eles estavam fazendo carregamento com semente tratada e demoraram em torno de 30 minutos para fazer o carregamento, 36 minutos. Eu acho que ele disse que eles fizeram o teste com aquele lado em torno de 6 ou 8, alguma coisa assim. Então ele é bem mais rápido, por isso que a gente dá preferência por usar ele. Vamos remover isso aqui. E também, pessoal, existem essas semeadeiras aqui. O pessoal do Brasil não está muito familiarizado, mas existem duas opções, que é single shoot ou double shoot. Ou seja, você tem a opção, para o pessoal que usa muita ureia, eles fazem geralmente a compra dela double shoot. Por quê? Ela tem essas duas camadas, duas fileiras de tubos aqui, o superior e o inferior. E, para isso... Ela tem aqui também dois ventiladores para tocar tudo isso aí. Mas como a gente utiliza amônia, é muito menos volume de sólidos indo para frente. Então, um ventilador só e uma camada de tubo dá conta, mais do que dá conta, na verdade. Então, a gente vai eliminar isso aí, um ventilador. E vamos eliminar isso lá. Vai ser bastante peso saindo disso aqui, porque todo o peso que você consegue eliminar... Ajuda muito. O trator sofre para puxar, sofre bastante. Além disso, como eu falei para vocês, essa semeadeira que veio com problema de fábrica, o pessoal teve que colocar esses calços aqui. E dessa maneira, essa aqui volta para a concessionária. Eles vão fazer o reparo, vão arrumar tudo certinho, vão vender para um outro cliente. Ela é uma semeadeira que vai estar usada, ela vai estar com em torno de 4.500 hectares. Mas... do nosso lado a gente não vai precisar fazer nada. Então nós literalmente vamos plantar. Não está sendo engraxada, não está sendo limpa, não vai ser lavada. Nós vamos usar uma temporada conforme foi acordado com o concessionário. Vamos devolver.
vai custar, pessoal, para trocar essa aqui por uma nova, 90 mil dólares. Então, a gente vai dar essa aqui, 90 mil dólares para pegar uma nova. Se é vantagem ou não, não sei. Mas, além das vantagens da redução de peso, pegar uma semeadeira que está sem problema nas linhas, também, a outra vantagem é ter duas igual. Por quê? Agora, em 2025, a John Deere vai mudar o sistema deles de dosagem de semente aqui. Agora, nós temos lá do outro lado, pessoal, tem uma embreagem hidráulica e esse dosador, ele é tocado hidraulicamente. É um dosador só para todas as linhas. Você põe nessas solenoides aqui, tá vendo? Essas solenoides são 8. Elas fazem o controle de seção através das torres. Cada torre lá na frente, cada torre de distribuição de semente, tá vendo? Uma, duas, três, tem 8. Usa um tubo desses aqui. Então, essa solenoide, ela fecha uma porta lá que não deixa o grão cair para aquela torre. Agora em 2025 vai ser diferente. Ao invés de ser um medidor só, ser um dosador grande, vai ser 8 dosadores pequenos separados e eles vão ser tocados eletricamente. Então, bastante diferença. E a gente quer ter as duas iguais para facilitar a manutenção, para facilitar o aprendizado e para facilitar o treinamento. Porque quando você tem máquinas diferentes, é muito difícil treinar uma pessoa nova para acompanhar você no trabalho. E daí quando a pessoa está treinada, talvez ela vai ter que pegar outro equipamento, não vai ter conhecimento, outro estraga, vai ter que ajudar. Então, simplificar é melhor. Por isso a nossa operação é tão eficiente aqui, porque a gente tenta simplificar o máximo possível, equipamentos iguais, as nossas colheitadeiras, essas 4 máquinas, mesmo que uma delas é da série 240 e as outras 3 250, mas é praticamente a mesma colheitadeira, é muito mais fácil simplificar. Se você tem a opção na sua fazenda de padronizar as máquinas, pessoal, faça isso. Às vezes é um processo que demora tempo, obviamente que você não vai pegar lá, ligar na concessionária e falar ó, seguinte, me manda 6 tratores novos aqui, pega os meus 6. Mas aí você vai trocando com o tempo, padroniza isso, padroniza o treinamento. Fica muito mais fácil, muito mais barato também, porque você pode comprar peças de um determinado modelo, tem estoque em casa, compra mais barato, consegue um negócio melhor e é assim que funciona. Mas eu falei bastante, o trator está aquecendo, já dá para começar aos poucos e, como o pessoal fala lá no sul, cutucando a chilena, vamos largar o plantio. Mais 3.000 acres, 3.500 acres ainda para fazer nos próximos dias, previsão de chuva também. Eu já fiz o meu walk around, pessoal, basta da manhã, caminho em volta, ver se não tem vazamento de óleo, ver se não tem alguma coisa pingando, ver se não tem um pneu murcho, ver se não tem essas coisas a gente tem que fazer. Toda manhã, enquanto o trator aquece, não tem motivo para ficar lá dentro na cabine mexendo no TikTok. Esse iPad aqui, pessoal, é o monitor de bloqueio das linhas. Caso você tiver uma linha bloqueada, ele vai ter a... vai te acusar, vai apitar aqui assim. Monitor da John Deere. Tá em modo noturno ainda, tá praticamente impossível de ver. E o monitor da Case. Então, tomara que o GPS hoje funcione. Aqui, ó. O problema foi, pessoal, que com essas tempestades solares, essa estimated accuracy, esse número estava ficando muito grande. Então, vocês estão vendo que aqui, ó, no, aqui ele tem um 22, que acima do 22 ele já começa a avisar o trator que não é mais seguro, porque 22 é praticamente 50 centímetros que pode estar deslocando a linha. Quando chega aqui em 33, ele desativa o GPS. Ele não vai mais se deixar trabalhar com o GPS. O problema é que os solar flare, como o pessoal chamou aqui, a tempestade solar, bagunçou com isso aqui, porque o trator não sabia onde ele estava em relação aos satélites de GPS. Então foi uma bagunça, pessoal. Tá muito vídeo na internet, muito vídeo nas redes sociais, o pessoal aqui dos Estados Unidos, principalmente, reclamando demais, não conseguiu plantar com RTK, inclusive, com
a antena posicionada na lavoura, pessoal, o RTK não funcionou nada. O RTK praticamente deixou todo mundo na mão. Então é bastante frustrante, porque tem equipamentos como uma plantadeira de milho. A nossa plantadeira de milho, se não tiver um sinal bom no GPS, ela não deposita semente, de jeito nenhum. A gente já tentou fazer de tudo. Ela não deposita. Ela tem que saber onde ela está em relação ao mundo. Isso é um problema, porque não adianta. O pessoal fala, João, mas eu uso marcador de linha, mas não adianta porque a plantadeira não deposita semente. Então, é um problema. Quando você tem essas falhas de GPS, custa muito tempo. E às vezes você não tem o luxo de ter esse tempo para esperar, porque a nossa janela aqui é extremamente apertada, então você tem que plantar. Por isso o pessoal estava bastante chateado, bastante desesperado nos últimos dias, mas agora em diante vai voltar a normalizar e o pessoal vai conseguir dar continuidade no plantio. Mas pessoal, era mais ou menos isso. Queria trazer um pouco um update do como é que está o plantio aqui, o que está acontecendo, tudo mais. A gente sabe da situação que está lá no sul do Brasil. Quando esse vídeo estiver subindo para o ar, já vai ter passado um pouco mais. Para as pessoas que são de outros locais do Brasil, é vida que segue. Você vai, depois de ver os vídeos na internet, você, sei lá, vai jantar, vai almoçar, deita na cama, deita no sofá, liga a TV, é vida normal. Mas para esse pessoal do sul, vai demorar muito para a vida voltar a ficar ao normal. Não fiquei batendo em cima nas redes sociais o tempo todo. Fiz minha parte, a gente tem que ajudar o quanto pode. A gente tem que até, às vezes, ir um pouco além do que você pode para ajudar essas pessoas. Mas eu não fiquei batendo em cima nas redes sociais, porque é um momento de bastante tristeza. Pessoas perderam as vidas, não é só bens materiais. Eu gosto de trazer, eu gosto do meu canal, que o meu canal seja uma ilha no meio desse mar de tristeza, onde as pessoas podem vir assistir um vídeo, ver uma coisa diferente e poder tirar o pensamento, tirar a cabeça um pouco desses problemas e tudo que está acontecendo. Fica a minha mensagem, porque eu não fiquei postando o tempo todo, porque está todo mundo postando, e eu quero trazer um pouco, um conteúdo um pouco diferente para alentar, acalmar um pouco essas almas desesperadas, esse pessoal que está passando por esse momento difícil. Então fica a minha mensagem e a gente tem um compromisso marcado no próximo vídeo. Um abraço e até logo.